Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Liturgia Eucarística do quinto domingo da Quaresma. Irmãos, neste quinto domingo da Quaresma, olhamos para Jesus com alegria e confiança, pois Ele não nos condena, mas nos perdoa e espera a nossa conversão. Em nossa caminhada quaresmal, somos convidados a abrir o nosso coração para acolher o amor de Jesus, que nos dirige um olhar de profunda compaixão. E, à luz desse amor, somos chamados a rever nossas atitudes de perdão e misericórdia para com as pessoas. Nesta celebração eucarística, nossa comunidade tem a alegria de acolher 26 crianças que receberão o batismo juntamente com seus pais e padrinhos. Acolhemos também, com carinho especial, os catequizandos da quarta etapa que estão participando da catequese crismal, seus familiares e catequistas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E que a graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em Jesus Cristo, o Senhor disse: quem dentre vós estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Reconheçamo-nos todos pecadores e perdoemo-nos mutuamente do fundo do coração. E confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, Senhor, tende piedade, Senhor, Senhor, tende piedade. Cristo, Cristo, tende piedade. Cristo, Cristo, tende piedade.
Senhor, tende piedade. Senhor, Senhor, tende piedade. Oremos. Senhor nosso Deus, dai-nos por vossa graça caminhar com alegria na mesma caridade que levou o vosso filho a entregar-se à morte no seu amor pelo mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Primeira leitura. Leitura do livro do profeta Isaías. Isto diz o Senhor, que abriu uma passagem no mar e um caminho entre as águas impetuosas, que pôs a perder carros e cavalos, tropas e homens corajosos. Pois estão todos mortos e não ressuscitarão. Foram afogados como mecha de pano e apagaram-se. Não lembreis coisas passadas, não olheis para fatos antigos. Eis que eu farei coisas novas e que já estão surgindo. Acaso não as reconheceis? Pois abrirei uma estrada no deserto e farei correr rios na terra seca. Hão de glorificar-me os animais selvagens, os dragões e os avestruzes. Porque diz brotar água no deserto e rios na terra seca, para dar de beber ao meu povo, a meus escolhidos. Este povo eu o criei para mim, e ele cantará meus louvores. Palavras do Senhor. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Quando o Senhor reconduziu nossos cativos, parecíamos sonhar. Encheu-se de sorriso nossa boca, nossos lábios de canções. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Entre os gentios se dizia maravilhas fez com eles o Senhor. Sim, maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Mudai a nossa sorte, ó Senhor, como torrentes no deserto. Os que lançam as sementes entre lágrimas ceifarão com alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Chorando de tristeza sairão, espalhando suas sementes. Cantando de alegria voltarão, carregando os seus feixes. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria. Maravilhas fez conosco o Senhor, exultemos de alegria.
Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Irmãos, na verdade considero tudo como perda diante da vantagem suprema, que consiste em conhecer a Cristo Jesus, meu Senhor. Por causa dele, eu perdi tudo. Considero tudo como lixo para ganhar Cristo e ser encontrado unido a ele. Não com minha justiça provindo da lei, mas com a justiça por meio da fé em Cristo. A justiça que vem de Deus na base da fé. Esta consiste em conhecer a Cristo, experimentar a força da sua ressurreição, ficar em comunhão com os seus sofrimentos, tornando-me semelhante a ele na sua morte, para ver se alcanço a ressurreição dentre os mortos. Não que já tenha recebido tudo isso, ou que já seja perfeito, mas corro para alcançá-lo, visto que já fui alcançado por Jesus Cristo. Irmãos, eu não julgo já tê-lo alcançado. Uma coisa, porém, eu faço. Esquecendo o que fica para trás, eu me lanço para o que está na frente. Corro direto para a meta, rumo ao prêmio que do alto Deus me chama a receber em Cristo Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus. Cristo, palavra de Deus. Agora eis o que diz o Senhor: de coração convertei-vos a mim, pois sou bom, compassivo e clemente. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus. Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi ao Monte das Oliveiras. De madrugada, voltou de novo ao templo. Todo o povo se reuniu em volta dele. Sentando-se, começou a ensiná-los. Entretanto, os mestres da lei e os fariseus trouxeram uma mulher surpreendida em adultério. Colocando-a no meio deles, disseram a Jesus: Mestre, esta mulher foi surpreendida em flagrante adultério. Moisés, na lei, manda apedrejar tais mulheres. Que dizes tu? Perguntavam isso para experimentar Jesus e para terem motivos de o acusar. Mas Jesus, inclinando-se, começou a escrever com o dedo no chão. Como persistissem em interrogá-lo, Jesus ergueu-se e disse: Quem dentre vós não tiver pecado, seja o primeiro a atirar-lhe uma pedra. E tornando a inclinar-se, continuou a escrever no chão. E eles, ouvindo o que Jesus falou, foram saindo um a um, a começar pelos mais velhos. E Jesus ficou sozinho com a mulher, que estava lá no meio do povo. Então Jesus se levantou e disse: Mulher, onde estão eles? Ninguém te condenou?
E ela respondeu: ninguém, Senhor. Então Jesus lhe disse: eu também não te condeno. Podes ir e de agora em diante não peques mais. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, com alegria vemos que nesta quaresma, mais uma vez a palavra de Deus nos fala da sua misericórdia para conosco. Levam a Jesus uma mulher surpreendida em adultério. Dizem: Moisés permitiu apedrejar tais mulheres. Esquecem que a lei também dizia que os homens deviam ser apedrejados, mas deixam de lado esta parte. Jesus se inclina e começa a escrever no chão. Eles insistem em saber a opinião de Jesus, pois na verdade, além de condenar a mulher, querem armar uma cilada para Jesus e assim poderem acusá-lo e desacreditá-lo frente ao povo por não ser fiel à lei. Mas Jesus lhes diz: quem não tiver nenhum pecado, que seja o primeiro a atirar-lhe uma pedra. Portanto, de acusadores, eles passam a ser acusados, porque Jesus faz com que olhem para si mesmos. Estão cheios de pecados. Também precisam se converter. E eles reconhecem isso, pois vão indo embora. Depois que aqueles que acusavam a mulher foram embora, Jesus disse a ela: eu não te condeno, podes ir, e de agora em diante não peques mais. Eu não te condeno, quer dizer, eu te perdoo. Jesus perdoa, dá uma nova vida àquela mulher. Mas também diz: não peques mais. É o compromisso que assumimos diante do perdão recebido. Nós hoje também. É o compromisso da conversão. Pelo menos o esforço para não pecar mais. Jesus não perdoa simplesmente, mas exige um compromisso de melhorar, de crescer, de que de fato quer ser uma nova pessoa.
E no Evangelho, ou melhor dizendo, na segunda leitura, temos um bonito testemunho que São Paulo faz do amor de Cristo por ele. Ele diz que foi alcançado por Cristo, conquistado por ele. Agora é uma nova pessoa. O passado não importa mais. É uma página virada. O que importa agora é olhar para a frente, confiando na misericórdia do Senhor. Este é o caminho para nós hoje também. O que importa é olhar para a frente, confiando na misericórdia do Senhor. Então, neste momento, vamos realizar o rito da assinalação com o sinal da cruz dos catequizandos que estão se preparando para celebrar o sacramento da Crisma. Os catequizandos da quarta etapa se colocam no pé, com a folha do rito na mão, para dar as suas respostas com firmeza, com convicção. Queridos catequizandos, vocês estão iniciando uma nova etapa de aprofundamento da fé e de preparação para celebrar o sacramento da Crisma. Vocês serão assinalados com o sinal da cruz. Este gesto significa que vocês creem em Jesus Cristo, querem segui-lo e que desejam receber o dom do Espírito Santo para serem testemunhas, verdadeiros discípulos, missionários. Por isso, eu agora vos pergunto: vocês querem ser discípulos de Jesus Cristo? Sim, queremos. O que vocês pedem à Igreja? Crescer na fé e receber a fé. E vocês estão dispostos a participar das celebrações eucarísticas na comunidade, a dedicar tempo à oração e a viver de acordo com o Evangelho de Jesus Cristo? Sim, estamos dispostos. Então, vamos assinalar vocês com o sinal da cruz, que recorda o dia do seu batismo. A cruz nos lembra que Jesus nos amou tanto, que deu a vida para nos salvar. Ao receber o sinal da cruz, assumimos o compromisso de amar como Jesus nos amou. Então agora os catequizandos se aproximam dos padres, José de Mar e João, dizem um nome e após a assinalação respondem amém. Os catequistas, então, conduzem os catequizandos até os padres. Dizer o nome em voz bem alta. O padre, ao traçar o sinal da cruz na fronte do catequizando, diz: recebe na fronte o sinal da cruz. Cristo te proteja com o sinal do seu amor. Aprende a segui-lo. Este gesto de assinalar com o sinal da cruz faz parte das vivências da iniciação à vida cristã. Este gesto significa a confirmação de que estes catequizandos creem em Jesus Cristo. Significa que eles querem seguir Jesus Cristo, ser suas testemunhas e seus discípulos missionários,
Por isso, desejam receber o dom do Espírito Santo no sacramento da Crisma. Esses catequizandos, na quarta etapa de catequese, já fizeram seu encontro com Jesus Cristo, caminharam com Ele, cresceram em comunhão com Ele através da palavra de Deus e da Eucaristia. Hoje estão sendo acolhidos pela Igreja e assinalados, marcados com o sinal da cruz em preparação ao sacramento da Crisma. Então, nós acompanhamos este rito de assinalação dos catequizandos com canto. Me chamaste para caminhar na vida contigo, decidi para sempre seguir-te, não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito, uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Te amarei. Agora viver sem saudades de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. E assim, eu assinalo vocês com o sinal da cruz, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para que tenham a vida eterna. Amém. Cantemos. Glória a ti, Senhor. Toda graça e louvor. Glória a ti, Senhor. Toda graça e louvor. Agora os catequizandos se colocam de joelhos. Deus Todo-Poderoso, que pela cruz e ressurreição de vosso Filho, destes a vida ao vosso povo, concedei que estes catequizandos, assinalados com o sinal da cruz, seguindo os passos de Cristo, conservem em sua vida a graça da vitória da cruz e a manifestem por palavras e gestos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podem se levantar.
E agora, professemos a nossa fé, com credo um pouco mais longo, que está no folheto da missa, onde está escrito profissão de fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, que procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Oremos ao Senhor que faz maravilhas para que realize na Igreja e no mundo aquilo que anunciou pelos profetas, dizendo, cheios de confiança: ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelo Papa Francisco, pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que encontrem em Jesus Cristo o bem supremo e anunciem com alegria ao mundo de hoje, oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelos fiéis da Santa Igreja, para que o poder da ressurreição de Jesus Cristo os faça correr com entusiasmo para a Páscoa, oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelos responsáveis no governo das nações, para que a sabedoria com que Deus os enriquece sirva sempre para o bem dos cidadãos, oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelos fiéis de nossa comunidade paroquial, para que o sacramento da reconciliação lhes dê a paz e a alegria de Jesus Cristo ressuscitado, oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelas crianças que hoje receberão o sacramento do batismo, fundamento de toda a vida cristã, e por seus pais e padrinhos, para que sejam exemplos de vida e atuação na Igreja de Cristo, oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Pelos catequizandos que hoje manifestaram à Igreja o desejo de crescer na fé e de receber o sacramento da Crisma, para que encontrem na família e na comunidade a ajuda necessária na sua preparação à vida cristã, oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, as nossas súplicas. Tudo isso vos pedimos ao Pai de bondade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Bendito para sempre o Deus da criação, em Cristo manifesta a nossa salvação. No vinho e no pão, promete.
de paz, meu Deus e Senhor, bendito sejas no vinho e no pão, promessa de paz, meu Deus e Senhor, bendito sejas. Por Cristo conduzidos a sermos o louvor de toda a sua glória, conforme seu amor, no vinho e no pão, promessa de paz, meu Deus e Senhor, bendito sejais, no vinho e no pão, promessa de paz, meu Deus e Senhor, bendito seja. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Deus Todo-Poderoso, concedei aos vossos filhos e filhas, que formados pelos ensinamentos da fé cristã, sejam purificados por este sacrifício. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, vós concedeis aos cristãos esperar com alegria cada ano a festa da Páscoa, de coração purificado e entregues à oração e à prática do amor fraterno, preparamo-nos para celebrar os mistérios pascais que nos deram vida nova e nos tornaram filhas e filhos vossos. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo Senhor, Deus do universo, Santo Senhor, o céu e a terra, Santo Senhor, proclama vossa glória, Santo Senhor, bendito. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia,
Ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Antônio Carlos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos: tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, com Santo Antônio e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, tende piedade.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, tende piedade, tende piedade, piedade de nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Canto da Procissão de Comunhão, número 65. Meu reino tem muito a dizer, não se faz como quem procurou aumentar os celeiros bem mais. Sorrir, insensato, que vale teus bens, se hoje mesmo serás o teu fim, que tesouro tu tens pra levar. De quem não puder recompensa te dar, e o teu gesto lembrado será. Senhor, nossas
aceitar quem se julga maior que os demais por cumprir os preceitos da lei, um a um. A humildade de quem vai além e se empenha com amor ao perdão é o terreno que pode. Oremos. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que sejamos sempre contados entre os membros de Cristo, cujo corpo e sangue comungamos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Próximo sábado, dia 13, aqui na Catedral, às 16h30, missa e bênção dos paizinhos de Santo Antônio. Após a missa, nas portas da catedral será entregue a programação da Semana Santa, bem como do Domingo de Ramos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso,
Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Me aproximo do teu santuário e aos pés do sacrário entrego o meu coração. Trago um canto de festa e alegria a ti, Mãe Maria, minha gratidão. Gratidão pela história vivida de fé e de vida, aliança de amor. Gratidão pelo teu santuário, pela cruz do Calvário, pela luz do Tabor.